Fala aí, pessoal. Pastor Pipeiro, né? Dias de chuva. E nós estamos aqui inventando aqui o que fazer, né? Então, como vocês sabem, eu faço meus papéis dos gerecos, né? De luxo, né? Papéis de gereco, de pipa pequena, vazado, no recorte, né? Depois eu vou mostrar pra vocês aí, ó. Outras pipas do recorte aqui, ó, que eu fiz, ó, aí, deixa eu mostrar pra vocês aqui, aí, ó, assim que são recortes que eu fiz, ó, tá vendo aí, ó, tudo isso aí, ó, um papelzinho fluorescente, ó, aí as pipinhas que eu fiz, ó, certo, aí, usando papel fluorescente, a gente vai fazendo aí, ó, tudo gerecos. Aqui é um come rato de 55. Come rato de 55. Aí, ó, coisa linda. Ó, coisa linda. Come ratozinho, papel dourado agora. Aí. Papel dourado. Aí, preto com dourado fica bonitão. Aí, aí coisa linda. E agora eu vou fazer essa águia aqui no vazado. Eu já recortei para adiantar, para não, né? Aqui eu fiz os bicos, já o corte do bico. E vou fazer no laminado também, ó. Olha que laminado, galera. Olha que laminado lindo, ó. Dá uma olhada nesse laminado. Então, eu vou fazer a folha primeiro, né? Quero pedir a você que, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você, né, não nos segue nas redes sociais, aí, ó, TikTok, YouTube, TikTok, YouTube, Instagram, né, nos segue, que nós queremos fazer sempre o melhor, né? Fazer umas coisas bonitas aí pra vocês aí, mostrar a brincadeira, né, da pipa, né? Então, assim, eu não faço pra vender, né? Eu faço pra brincar, pra eu soltar, né? Poder botar uma pipa bonita no alto. Pra isso que eu faço. Eu boto um papel branco de fundo pra eu ter como base, né? Pra eu ter como base. Opa, tem que ir com cuidado, galera. Aqui com cuidado aí, ó. Aí. Depois eu vou mostrar como é que fica pronto, né? Isso aqui eu uso aí, cola de contato. Pra esse outro tipo de papel, né? Tem que ser na cola de contato. Aí tá aqui, ó. Vamos passar a cola de contato aqui, ó. Né? Onde nós temos que passar. Na cola de contato aqui, ó, tudo na cola de contato para colar o papel laminado. Eu resolvi fazer de papel laminado. Mostrar como é que fica uma folha, né? E aí sim, depois a gente vem mostrando para vocês aí como é que vai ficar, né, a pipa pronta, né? Como é que vai ficar ela pronta depois, né, de tudo colado bonitinho, ó. Tá aqui, aí, ó, como ela começa a ficar, tá, né? Aí, olha que peão lindo. Aí, vê se vai ficar bonito aí no gerequinho, ó. No gerequinho, não, um foguetinho de 55, ó. Foguetinho de 55, ó, como vai ficar lindo, ó. Ó como é que vai ficar lindo no foguetinho de 55. Tá vendo aí? Aí. Essa é a primeira parte aí
da pipa, né? Depois, o que que a gente pode fazer aqui depois, né? Eu posso fazer um recorte aqui, colar uma cor aqui, né? Vir colar outra cor aqui, recortar aqui, colar outra cor pra cá. E depois eu vou fazer uma desse modelo aí também. Tá vendo? Mas aí, o princípio é isso aqui, ó. Num peãozinho de 55 aí. Ó que luxo que fica. Depois eu vou ver outros acabamentos e vou mostrar pra vocês aí. Tá? Esse aqui é o papel de base que fica aqui, né? Pra gente poder fazer, tá aí. A primeira folha pronta, você tá aí, você acompanhou, né? E depois vou mostrar já chapado no gerecozinho aí. Valeu, galera. Fica com a gente aí que vou mostrar mais. Vou mostrar outra folha agora. Toda no com outras cores em volta dela também. Tá bom? Acompanhe que você vai ver aí tudo direitinho. Fala aí, galera. Aí, finalizando agora, hein? Finalizando agora essa aqui, ó. Aí. Também vai ficar maneirinho. Vai ficar aqui, ó. Aí, como é que vai ficar aí, ó. Aí, vai ficar maneiro também. Tá vendo aí? Aí, ó. Vai ficar show de bola também. Outro modelo aí, ó, do gavião aí. A pipa do gavião aí. Coisa linda, ó. Depois no vídeo eu vou mostrar como é que ficaram ela chapada. Valeu? Como é que elas ficaram chapadinha aí? Valeu, eu faço pra mim, irmão, entendeu? Então assim, eu não fico com muito detalhe não, não fico muita com perfeccionismo, porque é pra mim, pra eu soltar, né? É só que eu gosto de botar pipa bonita no alto. Então tá aí, mais uma. Algumas eu faço, né? Quando é um recorte mais detalhado, eu faço com mais cuidado, né? Mas vai ficar bonita no alto, tá vendo aí? Depois eu vou mostrar eles prontos, todas elas prontas. Valeu, galera. Continua assistindo aí que vocês vão ver a finalização do trabalho. Fala aí, galera, aí voltei mostrando mais um modelo, tá vendo? Essa aqui também vai ficar maneira depois de fizer direitinho. Vai ficar maneira, vai ficar maneirinha. Mais um modelo, tá vendo aí? Agora eu vou fazer outro modelo, outro tipo de papel. Valeu? Já fiz esse e já fiz esse, né? Já tem esses dois aí, ó. Agora eu vou fazer outro tipo de papel aqui. Valeu? Acompanha aí. Fala, galera, aí, ó. Agora a pipa já secou. Já secou. Já está sequinho, ó. Tá vendo aí? Já tá cortada, já está pronta para ir pro alto aí, ó. Aí, essa aqui é a foguetinha de 55, ó. Tá vendo aí, ó? Aí. Isso aqui é para você ver como é que ficaram bonitas, ó. Aí, um jerequim de alto luxo aí. Olha essa coisa linda aí. Olha aí. Olha o luxo, olha só a coisa linda aí. Aí. Jerequim de 55 aí. Ó, coisa linda. Ó, coisa linda aí, ó. Tá vendo aí, ó? Estão finalizadas. Todas elas finalizadas. Aí, lindas, ó. Cada uma mais linda do que a outra. Tudo aí finalizada, tudo aí bonita, né? Feita, né? Com todo o carinho do mundo. Eu gosto de soltar jereco de luxo, eu faço. Então tá aqui para registro, né? Para deixar para registro tudo direitinho, né? A confecção, né? Desde a hora que eu comecei a cortar lá na frente até agora. E, gente, espero que vocês tenham gostado. De coração, espero que vocês nos sigam. Se inscrevam nos nossos canais, como eu tenho pedido aí, YouTube, Instagram, TikTok.
que vocês compartilhem, que vocês comentem e que vocês venham com a gente, que eu vou estar sempre aí fazendo, mostrando, brincando, né, tudo a respeito da pipa, né, da brincadeira que é a pipa. Então que vocês tenham gostado aí, ó, tudo pipa da águia. Vai subir, né, lá de Serra Alta, vai subir, nós vamos colocar as pipas e vai ficar muito bom. Valeu, galera? Então continua com a gente aí e fique com Deus. Deus abençoe e fica aí, ó. Olha aí, coisa linda. Um abraço.